cientistas tentaram evitar que a bomba atômica fosse jogada no Japão. Em meados de 1939, que cientistas norte-americanos pediram então ao presidente Franklin Roosevelt insumos para estabelecer um programa que estudasse o uso militar potencial da fissão nuclear. Em 1942, temendo que os alemães estivessem trabalhando uma arma destrutiva de larga escala produzida com tecnologia nuclear, a pesquisa de fissão foi estendida para a criação do Projeto Manhattan, em homenagem ao local da Universidade de Columbia, onde grande parte do estudo inicial foi feito antes de se mudar para o laboratório de Los Alamos, no Novo México, em 13 de agosto daquele ano. No ano seguinte, a construção do primeiro reator nuclear, o Chicago Pile 1, uma equipe de cientistas já se preparava para a produção da primeira bomba atômica da história, detonado como teste perto do Alamo Gordo, no sul do Novo México, em 6 e 9 de agosto de 1945. O projeto terminou com a queda dos dispositivos atômicos Latter Boy e Fatima em Hiroshima e Nagasaki, respectivamente, custando a vida de cerca de 135 mil pessoas. Contudo, alguns cientistas envolvidos na criação da bomba atômica tentaram impedir que ela fosse usada. O relatório de Frank. James Frank, fonte online, Archive of California, reprodução. Entre Albert Einstein, Richard Feynman, Joseph Rotblat e Leo Szilard, Edward Teller, Herbert York e Enrico Fermi, envolvido no projeto Manhattan, o físico James Frank publicou um documento intitulado Relatório Frank, em junho de 1945, listando os motivos pelo quais ele discordava o uso da bomba atômica. Ele falou sobre os problemas políticos e sociais que a ameaça atômica acarretaria para a imagem dos Estados Unidos, que sacrificaria ao apoio público em todo o mundo, precipitando a corrida armamentista e prejudicando a possibilidade de chegar ao acordo internacional sobre o futuro controle daquele tipo de dispositivo. Fonte National Archive. Reprodução. A alternativa sugerida por Frank era que os norte-americanos jogassem a bomba em uma área despovoada apenas para ilustrar ao governo imperial japonês o dano que causaria se fosse em um local urbanizado. A ideia era fazer o Japão se render ou testemunhar tamanho estrago. Contudo, embora alguns concordassem com o físico, uma análise de seu relatório determinou que nenhum teste técnico convenceria o Japão a se render. Última tentativa. Leo Szilard, fonte Wikimedia Commons. Leo Szilard escreveu uma petição observando como o uso da arma nuclear seria prejudicial para os Estados Unidos por tempo indeterminado, salientando que o país, além de mais nações, correria o risco de aniquilação repetida caso as armas nucleares caíssem em mãos erradas. Além disso, havia enorme possibilidade que ele acabasse em um futuro próximo tornando vítima da própria criação ao receber ataques. Portanto, Szilard considerava ser obrigação do governo impedir que isso acontecesse e que deveria assumir responsabilidade e abrir a porta para uma era de devastação em escala inimaginável. Mais de 70 cientistas, consultores e químicos assinaram a petição. Em abril de 1945, o último esforço físico foi se reunir com James F. Barnes, futuro secretário de Estado, para convencê-lo de que a bomba não poderia ser detonada. Sua esperança era que Harry Truman, que assumiu a presidência após a morte de Roosevelt, considerasse suas observações, mas isso nunca aconteceu. Como você sabe, e as bombas foram detonadas mais para reafirmar a imagem de poder e soberania do governo norte-americano como um toque de vingança, só que por algum tipo de necessidade de guerra.